depois eu posso perguntar aí, meu patrão. Tá querendo a gente se encontrar aqui, né? Beleza, beleza. Pode ir. Vai ali, foi de baixo. Oi. Esse balde aqui todo que é tudo uma pessoa só, viu? Pode. Olha a piaba aqui pra você, ó. Olha, tá no seu global. Tá no cabo de casa vivo, pelas que. Olha que lascou aqui, ó. Cabo de lascou, você foi roubado. Vou dar a mão torada, foi? Os caras pegaram ele de cá assim. Quer ver? É de onde esse cara? Da droga praia, é. Acabou, ficou desajeitado. Bom dia, mestre. É, Vicente. Como tá a fazenda lá? Tudo em paz, graças a Deus. Que bom. É uma chuvinha pra lá essa semana? É, só essas pingueirinhas. Só esse sereninho agora. É. Né? Assim mesmo, né? Se Deus quiser, manda aqui. É. Passar um serenando às vezes uma noite todinha, no outro dia tá molhado. Mas água não faz mais, não. É difícil. Dia muito sereno aqui em São José. Oi, tudo bom? Era pra praia, rapaz. Olha aí, ó. Olha o perigoso, onde tá? Ei, rapaz. Ei, vai ter outro campeonato lá. Eu sou de mini campo, né? De mini campo, mas é veterano. Só 45. 45? É. Eita, só então... de 45, de 40 ele não quer não, porque disse que tem muito cabano jogando de 40 anos, jogando no time de cabano. É. Aí só quer de 45. Olha, e dá até pra eu dar uma carreira sendo desse jeito. Quem sabe, mas tudo é uma carreira e o cabo você precisa ir buscar com um carrinho de mão. Trazer de volta. Pra trazer de volta tem que ser um carrinho de mão. Bota uma músicazinha aí pra... Mas dá. Vai pra lá também? Vou fazer uns vídeos lá. E se for um time de lá, é fácil dar uma carreira. Os mais ruins que eu, se eu não for o mais ruim. Se for o mais ruim, eu não vou não. Se eu for o vovô. É. Ela vai fazendo o movimento com a. Né? Não, você vai fazendo. Não, aqui ela vai, ela mesmo, né? Ó. Não, ela só faz o movimento só aqui. Ah. Aproveita sozinha, então. E aí? A castanha da Índia Atalaia. Ó, cuidado no olho de rato. O homem ficou com olho de gato, né? Olho de gato. É. É. O homem tá enxergando demais. É, depois que eu fiz a cirurgia, agora eu tô, ó. O que eu via pequeno, tô vendo, ó. Eita, porra. Tudo grande. Rapaz. Eita, é complicado. Tá ruim pra comprar fruta, né? É. Mas tá bom com outras coisas, né? É. Eita, porra. É limpo que só. Eu tenho que fazer uma também. Acaba, estão ficando tudo novo aí. Acaba, velho, com 70 anos, tá parecendo enxergando igual um menino. Eu não tava vendo mais fumada, agora tô vendo mais. Vamos aí, bicho.
Hoje o cara abandonou o trono. Aqui é a última feira do mês. Você sabe como é a última? É uma feira de pouco dinheiro. É a Gran Fina. Eita, que a boca é quente! A sua presença vale muita coisa aqui na nossa feira orgânica. Ei! Quer um chazinho, companheiro? Obrigado! Quer um chazinho, tem aqui, viu? Tá animado hoje? Animado, amigo! A gente tem que viver animado, senão não pode desanimar, não, senão o cachimbo cai. É! Obrigado pela presença! Olha a banana pão orgânica, viu? Aqui, ó. Ei, diz aí, tudo bom? Graças a Deus. E tu, tá bom? Tá bom, né? Querendo dar um sereninho. É, completando. Aí, Regi, aqui graças a Deus tá tudo bom. Ele assiste São Paulo. É, que bom, Regi, né? Regi Corrêa. Regi. É. Eu acho que eu sei quem é. Ele fala direto, né? Tem contato com ele, né? São Paulo. Terezinha, a mulher, a irmã minha. Mas ele, é o Regi, tu falar se ele mora lá. Não, ele é daqui do A Boa Esperança. A Boa Esperança. Ele assumiu com o Regi. Ele mora em São Paulo, fala. Cadê ele? Eita, acaba bom. Todo dia ela assiste lá. Acaba de coragem. Acaba de coragem. Que é assalto. Acabador perdido. Eita. Aqui a batata, pouquinho, é dedinha. Olha o feijãozão aí, da hora. Aqui a turma do feijão. O outro não veio hoje. Olha o atleta aí, gente. Olha o atleta na feira. Tá bom, você? Muito bom. Bom dia. Bom dia. Como estamos? Oh, só alegria, né? Bom dia, um belo dia. Oi. Bom, comadre. Aqui a banana e é no Pix, viu? Que é no Pix.
morango, maçã verde, a roxa. Mandinha! Lá vem ela, lá na. Lá naquela serra. Seja bem-vindo em nome de Jesus. Pode até engrossar um pouquinho, né? É porque a gente é meio. Eu sou sem fé, meio sem fé. Eu preciso de ter mais uma fé. Assim, acreditar, mas. É, nós tudinho. A preparação está boa. A fé. É uma. É difícil demais de ter, a gente é ingrato demais. É verdade. O homem é mau. Olha a castanha, o coco ralado, o doce. Primeira qualidade, agora ela tem uma propaganda da beira seca, mas nunca tem. Vento do estante. Arleudo veio hoje, aqui com sua fava, seu feijão, tudo dali da Boa Vista. Na promoção hoje aqui, ó, R$5. É um hortifruti. Vendo? Tomate tem mais verde, tem madura, você quem escolhe. R$5 apenas. É, dinheiro que só dá para dar um cego hoje. Aqui o cheiro verde. Aquele cheiro bom do sertão. Olha, tá baixando o alface, baixando que tá caindo. É, a barraca dois irmãos, era quatro, agora só, são dois. Dois foram para ali. Qual é o nome desse canal, hein? Tem que morar Vicente de Paula. Vai pra lá, filho. Filma aqui, ó. Vicente de quem? De Paula. Paula. Eita! Olha o caminhoneiro aqui, gente. Parece que tá aumentando. Tá em Piricica, do tamanho do mundo. Eu ainda não lhe paguei. Um engenho aqui. Ei, tá abandonou o trono?
Vai lá, vai lá. Olha o queijo aqui, ó. Olha só aqui de primeira qualidade aqui, aquele rapa de tacho, do outro também, aí branquinho. Manteiga da terra, um docinho de leite. Deus te abençoe. Mensagem: pedir a sua ajuda, a sua colaboração, a sua solidariedade em nome de uma pessoa que pode até lhe ouvir, falar com você, lhe entender, mas infelizmente não pode te enxergar. Esse senhor que se encontra aqui no carro é um deficiente visual, perdeu sua visão por completo aos 30 anos de idade, trabalhando na agricultura. E hoje sofre fortes dores na cabeça, talvez, quem sabe, devido à sua deficiência. Ele precisa... Vamos para o Senhor Jesus. Vendo as... Tende com o Senhor, tende misericórdia no povo que não é mais um de Deus. Tende a Vicente e de Paula, meu patrão. Olha o homem aí solteiro. Eita. Ô, mané, fala com ele. Tudo bom, Vicente? Tudo bom? Fica bom. Diga aí, Vicente, arruma uma nega pra mim, Vicente. Já teve mulher de voz. Eu não conheço nenhuma. Faltou pra primeira. O jogador aí. Olha a propaganda aqui da Beira Seca, viu? Vamos fazer. A propaganda aqui, ó. Beira Seca. Beira Seca. No Pix e no QR Code. Agora tem uma propaganda ali. A mulher, toda vez que eu chego, não tem. Sim, é? É. Irmãzinha dessa propaganda. Lá dentro do... Sim, é lá, lá, lá. É. Lá, né? Vende doce tá, também. Tá guardadinha. É. Ah, então parece que é uma boca parecida, né? Parecida. Ah. Eu vou pra cá porque é da minha família. É, deve ser uma filial, por lá. Eita, Vicente. Tem cara sabido, viu? É. É desse jeito. Mas lá nunca tem Beira Seca. Ah, é, não. Parece que lá vende mais que aqui. Aí, vai dar pedido? Tô dizendo, lá na. Tem lá. Tem, mas tem aqui também, tem, viu? Beira Seca de 2,50, você que agora quer provar. Mais tapetinho, vendo mais daqui, lá, tapetinho. É porque teve a freguesia já. É. A freguesia da mulher passou toda pra você. Foi. Você já pegou o campo limpado, viu? Cortado a grama. E aqui você vai ter que cortar. Olha, é Beira Seca, gente. Olha, o doce de Beira Seca é um doce especial que tá na moda agora. É um doce que tem mais de 100 anos que ele é comercializado aqui no Pajeú. É verdade. Essa era, assim, era o, vamos dizer assim, a da feira, era do meio da feira, da festa. Em todo canto tinha a Beira Seca, doce de Beira Seca. Era o lanche, né? Era a sobremesa das pessoas. Né? E nós estamos voltando... E colocando ela na moda, né? Vem fazendo aí uma propaganda nada, fiz lá em Itapetim, São Vicente. Mas agora nós estamos agora introduzindo ela aqui em São José do Egito, certo? Está em pouca quantidade ainda, mas toda semana está tendo. Você pode vir, R$2,50 apenas, né? É aquele doce saboroso com aquela casquinha, certo? Olha aqui o desenho dela ali, já mostrei diversas vezes. Olha, é parecido com a tapioca assim por fora, mas dentro é doce, tá?
junto. Desse só... jeito, Vicente, desse jeito. Como fosse uma tapioca recheada. Mas sendo de farinha de trigo, né? Ô Vicente, mas na hora que você dizia uma velhinha assim, quase sem fijar, porque não. Pra ele. Ele também faz. Porque não dá mais pra fazer. Tá desse jeito, ó. A borracha dele tá assim, ó. Tá dando nó. Tá dando nó. Ele faz coisa que caba novo não faz. Faz, é verdade.